Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis. Hoje eu quero te mostrar essa casa, 190 metros quadrados, 3 suítes na beira do lago, aqui no condomínio Capão Ilhas Resort. Quem não conhece, Capão da Canoa fica no litoral norte gaúcho, 130 quilômetros da capital Porto Alegre. É o litoral dos condomínios fechados, né? Sejam bem-vindos então a essa bela oportunidade de imóvel, tá? Gente, a casa tá prontinha, só esperando um proprietário. Vou dar uma encostada aqui, diminuir um pouco o barulho. Gente, acabamos de entrar. Na entrada você viu aqui que tem abrigo para dois carros. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Tranquilo, dois carros, pé direito alto. Essa casa tem um pé direito de 4 metros de altura, mesmo sendo uma casa térrea, tá bom, gente? Sala de estar com lareira, sala de jantar e mais espaço gourmet com cozinha atrás. Mas antes de nós ir lá, eu quero te mostrar que aqui, ó, à nossa direita, a gente tem já um lavabo. Olha só que interessante. Ele é separado aqui, ó, a parte do vaso da parte da pia. Uma cuba de travertino, uma torneira monocomando, né? Cuba esculpida. Aqui é a parte do vaso. Gente, essa casa está com ótimo preço. Eu vou deixar aqui embaixo o link para o nosso site e o preço desse belo imóvel. Vamos entrar aqui na primeira suíte. Ó, acabei de entrar aqui, também cuba esculpida em travertino. O box já está pronto, chuveiro monocomando de água quente. Lá, ali tem um nicho, gente, ó, também com travertino. Isso dá um charme aqui para essa linda casa. E aqui o dormitório, tá, gente? São móveis... um estilo mais, vamos dizer assim, para não dizer mais simples, um estilo mais, como é que eu posso dizer? É um estilo mais moderno, assim, na simplicidade, mas também não é móveis ruins, são de boa qualidade, né? Um estilo, a caminha redonda, assim, isso lembra muito a cama dos meus avós, mas é nova, tá, gente? Esse aí é gosto de cada proprietário, tá bom? Então tem armários ali, como a casa foi usada, eu não vou... Tava sendo usado, eu não vou mexer, tá bom, gente? Mas armários aqui, televisão, a casa fica como você está vendo. Gente, vem comigo que eu quero te mostrar agora as demais suítes. Olha só, vamos entrar aqui, ó. Aqui a gente tem mais duas suítes, lembrando que são 3 suítes. Aqui tem um espelhinho, ó, gente, ó. Tudo bom? Meio descabelado por causa do vento, né? Olha só. À nossa direita aqui nós temos a segunda suíte, aí está ela. Aqui também cuba de travertino esculpida, né? Também com nicho, banheiro é um pouco parecido eles, né? A casa tem água quente, tá, gente? Aqui então são duas camas de solteiro. As aberturas são de PVC, tá bom, gente? Elas são automatizadas, aqui está o controle, tá bom, gente? E aqui atrás de mim nós temos um guarda-roupa. E mais um cabideiro aqui para você colocar seus ternos. Olha só, vamos conhecer a terceira suíte. Vem cá. Olha só, vem comigo aqui. Uma cama de casal, abertura de PVC também. Todas, que nem eu falei, né? São com controle remoto. Ali, gente, ó, espera para ar-condicionado split. Hoje nós temos o ventilador, né? Então, toda a casa também... é rebaixada em gesso. Essa casa aqui tá com um ótimo preço, gente, tá com preço praticamente de custo. Hoje os terrenos aqui aumentaram muito, não tem mais nada à venda aqui de barbada, ainda mais nessa quadra aqui que é a quadra principal. Então essa casa tá a preço de custo. Ela precisa de um toque de cada proprietário, né? Trazer o seu quadro, né? A sua foto com a sua família para botar ali em cima. Ou daqui um pouco bota em cima da lareira o quadro do Grêmio, né? Ai, o Grêmio tá mal, né, gente? Nem vou falar do Grêmio, deixa quieto, vambora. Olha só, acabamos de ver as suítes. Então aqui é a sala de estar. Aqui é a nossa sala de jantar. É, gente, olha o pé direito dessa casa, bem alto, né? Vou te mostrar aqui a nossa cozinha pra nós ir pra área gourmet ali. Então aqui é a cozinha, tem um balcão aqui, uma ilha aqui assim, né? A cozinha é bem espaçosa, gente, ó. Olha só essa geladeira aí, tranquilamente, uma casa de 10 milhões, né? É uma baita geladeira essa aí.
Olha só, então aqui o fogão cooktop, lava-louça, já tem aqui um exaustor, armários toda a volta aqui. Olha aqui, tem uma janelinha, gente, ó. Até essa pequena janelinha tem tela de mosquiteiro, tá, gente? Todas as aberturas tem. Olha a vista pro lago. Olha só que show. Não, privilégio lavar a louça olhando pro lago. Diz aí, não vai ficar feliz? Olha só, tô lavando a louça aqui e tal. A aguinha quente na mão, tá nem frio. Olhando pro lago. Fica cuidando se a linha puxar o caniço lá, né? Tô brincando, gente. Tá? Gente, essa casa aí vale a pena você conferir. Tá com um ótimo preço, tá bom? Deixa eu te mostrar agora a parte gourmet. Mas antes, calma aí. Olha só, aqui a gente tem uma cristaleira. Mas não tem nada, não tá, não tem nada aqui dentro. Ela abre aqui por baixo, ó. Ó, bem espaçosa. Aqui, meus caros, a área de serviço é boa, é grande e tem mais um depósitozinho ali, ó. Olha só que interessante. Aqui a gente tem mais um depósitozinho, ó. Tá guardando aí material de limpeza ou alguma coisa de alimento também, né? Nós temos uma saída pro jardim aqui, o pátio. E vem cá que eu quero te mostrar agora a melhor parte da casa, onde você vai passar a maior parte, né? Aqui. Que vai ser então essa área aqui de contemplação na frente da churrasqueira. E mais esse pergoladinho que ficou lindo, maravilhoso. Gente, olha só a churrasqueira toda revestida. Essa pedra aqui que imita uma pedra miracema. Ó. Aqui, ó, gente, ó, foi colocado, né? Uma pedra aqui e outra aqui. Feito corte em 45 graus, né? Ela corta essa pedra assim e essa aqui assim. As duas se juntam, dão esse cantinho certinho, né? 45 a gente fala. Revestido com travertino, churrasqueira, espaço pra você guardar lenha. E o melhor de tudo, meu cara, olha esse pergoladinho aqui com essa vista pro lago. Olha se não é demais isso aqui. Gente, você está, essa casa aqui, ou você que vai comprar essa casa aqui com nós, você está na melhor quadra do condomínio. Ali está o clube, o lago maior é esse aqui, tá, gente? E ali está a ponte, ó. Meu caro, você vai tirar muitas selfies com a sua esposa ali. Sua esposa vai tirar muitas selfies com as amigas delas ali. Hã? Já pensou? De noite, aquelas luzes, todas elas clareiam de cores diferentes. Nem parece que você está no Brasil, mas você está no Rio Grande do Sul. E olha só o tamanho aqui do terreno, gente, ó. Então eu vou descer aqui, ó. O terreno, gente, é um terreno diferenciado, né? Um pouco maior do que o normal. Olha que linda essa casa. Aqui dá para você colocar uma piscina tranquilamente. Olha o tamanho de espaço que sobra aqui, gente, ó. Até vou dar uma volta aqui, olha só. Nós temos aqui, tá? Já pronto. Espera para o chuveiro da piscina, tá? Uma torneira aqui embaixo. Chuveirinho, tá? Espera tá ali. Registro aqui. Aqui é a área de serviço. Aqui é a janela da área de serviço. Aqui é a caixinha do gás. Pode colocar os gás aqui. E lá, sei lá, na frente do jardim. E lá na frente, ó, nós temos um poço artesiano para você molhar o seu jardim sem gastar com companhia de água. Olha só. Prontinho, ó. Deixa eu até ver se. Não, não é aquele, é com motor. E aqui do lado, meus caros, ó. Além do jardim aqui na frente, aqui do lado a gente já tem toda uma cerca viva de podocarpos. Gente, para fazer uma cerca desse tamanho, com tudo que tem aqui, é caríssimo. Essas aqui já cresceram, já tá pronto, já tá perfeita. Meus caros, gostaram do vídeo? Então, deixa o seu joinha, comente aí. Quero agradecer de coração você que viu até o final. Quero te desejar saúde, paz, muita prosperidade e que você possa desfrutar da graça de Deus através dos meus vídeos, que eles te inspirem cada vez mais e que um dia a gente possa estar fazendo um excelente negócio. Um abraço, meus queridos. Até o próximo vídeo. Tchau.